Como é que é, pessoal? Daqui é o Silo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez, magia do futebol, Porto, Sporting, Derby, Derby não, clássico, clássico épico, amigos. Vai ser um jogo bastante importante, tanto para o Sporting como para o Porto. Para o Sporting, a luta pelo segundo lugar, a luta pelo acesso direto à Liga dos Campeões, que é importante para a próxima época, a preparação da próxima época é muito importante. E é um objetivo, sem dúvida alguma, já que o primeiro está tão longe. Ainda hoje o Benfica, hoje, sábado, o Sousa está a gravar, ganhou ao Estoril por 6-0. Cada vez torna mais difícil a aproximação do Sporting e também do Porto. E o Porto que precisa urgentemente, precisa, tipo, é mesmo uma necessidade. Tipo, eles vão fazer tudo, tenho a certeza. Vão comer a relva de certeza absolutamente, porque eles têm que ganhar ao Sporting. Não há outra hipótese para o Porto. Para se quiser seguir atrás do Benfica, para se quiser ainda pensar no título, pois ainda vai ter um jogo na Luz, e continuando com esta vantagem mínima que o Benfica tem, o Porto vai à Luz e pode discutir aí o título de campeão nacional. Por isso, o Porto tem que ganhar este jogo com o Sporting. E o Sporting, por si, tem que ganhar este jogo se quer aspirar ainda pelo menos ao segundo lugar. Por isso, temos aqui um dilemazinho. Vamos ver o que é que acontece. Vai ser um jogo épico, sem dúvida alguma. Penso que o Sporting, apesar de ter jogado quinta-feira, aquele jogo, vocês sabem, de azar ou de ineficácia dos avançados do Sporting, mas pode afetar um pouco os jogadores. Isto é, se o jogo começar a correr mal, depois o termo físico. É capaz de começar a pesar na segunda parte e pode descambar. Vamos ver o que acontece, vamos ver como é que o Sporting entra. Espero que vai ser um grande jogo, amigos. Vamos começar aqui a observação. Fred Montero, melhor marcador do Sporting, tem 7 golos. E Jackson Martínez, do Futebol Clube do Porto, com 17, tem apenas só mais 10 golos. Apenas e só mais 10 golos, que é uma grande diferença. Estamos a falar de Jackson Martínez, um dos melhores avançados a atuar no futebol europeu, sem dúvida alguma. E para o ano vai dizer bye bye, porque de certeza absoluta vai para um clube com outras dimensões em termos monetárias, sem tirar o prestígio ao Futebol Clube do Porto. Jackson deverá procurar o seu futuro por outro país. Bem, amiguinhos, vamos começar. E atenção também, e mais que tudo, pensar assim: é que se o Sporting perde, o Braga está a 4 pontos, amigo. O Braga ganhando, o Sporting fica apenas com 1. Isto tudo, o Sporting. Tem que olhar para a frente, tem que não se esquecer do que vem atrás. Amanhã é um jogo que mexe com muita coisa. Imagina que o Sporting ganha ao Porto. O Benfica, não sei, se não é que se não podem encomendar as faixas, eu não sei, amigos. Vai ser uma cena sick. Aí já subiram um bem o overall do Nani, meu. Ok, vamos cá ver aqui o 11, a ver se é isto que vai aparecer amanhã. Exatamente. Em princípio, será esta a minha equipa. Montero deverá voltar ao 11. Slimani, na segunda parte, com certeza, está na cadeia de ir para o banco. Meio campo, defesa, com Jonathan Silva, sem Jefferson. Atenção aqui, Tobias Figueiredo, defesa centro-esquerdo e Paulo Oliveira, defesa centro-direito. Carrilho, Nani, até pode aparecer. Carlos Manero, 11, pode aparecer. O Marco Silva normalmente, Carrilho, que não esteve assim tão bem no jogo quinta-feira, pode fazer uma surpresazinha. Marco Silva com a entrada de Mané diretamente ao 11, não sei. Não acredito muitas mudanças em termos de equipa. Parte do Sporting, do Porto, não sei, amigos. Não sei, não tenho visto notícias. Achei que estão todos aptos, acho, excepto o Oliver. Se não estou errado, acho que não vai poder jogar por lesão ou mesmo por castigo, não sei. Sei que não vai poder jogar, acho que se calhar até estou a dizer uma barbaridade, mas não me informei nesse aspecto do Futebol Clube do Porto. Então, sei que vai ser um jogo bastante difícil para o Sporting e também para o Porto, sem dúvida alguma. O Porto. Que se ganhar ao Sporting, que há muitos se's, há muitos que's, só quando o árbitro apitar amanhã é que tira-se uma data de conclusões. Se o Porto ganhar amanhã,
esta perseguição ao título vai continuar épica até ao fim, com certeza. Porto com Fabiano Baliza, Alexandre, Marcano, Maicon, Danilo, Herrera, Casemiro, Quintero, Brahimi, Ricardo Quaresma e Jackson Martínez. Provavelmente este será o 11 amanhã. Se Oliver não jogar, provavelmente Quintero entrará no 11. Não sei, digam vocês, amigos, mas em princípio será este o 11. Do lado do Sporting, temos um 11 com Rui Patrício na baliza, Jonathan Silva, Tobias Figueiredo, Paulo Oliveira, Cédric Soares, William Carvalho, Adrian Silva, João Mário, Nani Carrilho e Freddy Montero. O ponto de lança, tentar encontrar o caminho do golo, coisa que não conseguiu contra os lobos solitários, os filhos do Hitler, na quinta-feira, aquele jogo tão importante em que o Sporting conseguisse um bom resultado. Era vencer por 2-0, empate, 3-0, dava a passagem à próxima fase da Liga Europa. Não conseguimos, mas fizemos um bom jogo e tenho a certeza absoluta que a equipa está motivada em termos psicológicos. Agora é preciso que as coisas também saiam, e por vezes as coisas não saem e torna-se complicado. Olha o Arcibaldo, Pombaldo, tão Pombaldo, o que é que estás a fazer? Vamos apitar isto ou não? Bora, vamos jogar, amigos, que o senhor já está farto de dar à letra e jogar que é bom. Mentira. É, da última vez, ui, vejo, me parecia. Tem estado bastante forte aqui no... Vamos jogar contra o computador, não é, amigo? Vocês sabem? É improfissional. E a coisa tem corrido bem. Lembra-se, acabou mesmo por dar 3-0 ao Benfica. O jogo difícil que eu tive, este é mais um. Vamos ver como é que eu respondo em termos de... jogo FIFA. Será que me entendem? Fecha, fecha, Silas, fecha. Oh my god. Jackson Martinez. Ui, sério que fazes essas? Maluco do Carrilho. É o Paulo Oliveira, curto. Fecha. Porto aqui no ataque com perigo. Jackson. Cruzamento. Tobias. Subir alto. Raimi. Bola para Casemiro. Casemiro abre bem na direita. Tem Danilo. Danilo tem sido muito cobiçado. Ou vai ser no mercado de verão, com certeza. Ui, ui. Tobias ganda maluco. Vai, miúdo. Adrian. Jonathan. Entrega mal Jonathan. Bola em Quintero. Juan Quintero. Bola para Alexandre. Alexandre entra para o meio do campo. Quintero. Bola para Jackson. Jackson para trás. E vai Jackson. Mira a bola. Ui, que corte para Oliveira. Vai à queima. Consegue o corte. Bola para Montero. Adrian. Bem jogado, Adrian. Bola para Nani. Já passou por um, não. Um bom corte aqui de Danilo. Como eu estava a dizer, Danilo tem sido falado. E por valores exorbitantes. Diz que Pinta Costa pede 40 milhões. Claro, isto é uma suposição dos jornalistas. Mas é certo que Pinta Costa não irá deixar de sair Danilo por muito menos que isso. Porque Danilo é um excelente lateral. O Porto tem dois excelentes laterais, tanto Alexandre como Danilo. Ui, ui, que perigo! João Mário! Muito bem! Espetáculo, amigos! Espetáculo, João Mário! Jogo após jogo, está a evoluir, está uma máquina naquele meio campo. Corre o jogo todo, sprinta o jogo todo, defende, ataca, pede a bola, procura a bola, não tem medo de ter a bola nos pés. Temos aqui um caso sério, amigo. João Mário, acho que sempre ele deu indicações... sempre deu boas indicações, João Mário, mas agora cada vez mais a afirmar-se, e não tenho dúvidas nenhumas que vai ser um dos próximos jogadores do meio campo da Seleção Nacional. Ele é uma máquina, amigos, uma máquina. Vai ter muito sucesso, sem dúvida alguma, se continuar a trabalhar desta maneira, até bem mais que o seu irmão, Wilson Eduardo. Montero, bola para Nani, Nani que está no meio. Nani, bem a ver. Adrian Silva descoordinar um passo espetacular. Muito perigoso. Adrian já foi apanhado por Danilo. Vai fazer Adrian. Mete para trás. Ui. João Mário ali a estar em desequilíbrio com o pé esquerdo. Coisa não correu muito bem. Vai Brahimi. Mete para trás. Para Quintero. Quintero para Martínez. Martínez joga para o meio. Para Herrera. Vai fazer Herrera. Vai tentar o passo de marcação para o Quaresma. Não. Quaresma está careca. Que bom, Quaresma careca. Oh my god, sai, que dobra aí, Silas. Este aqui. Ai não, o Brahim é este, o número 8. Ora, olha, Silas, está quieto. William! Oh my god, Herrera! Atenção ao Porto! Ah, tira de a bola, Silas, não brinques, por favor. My god.
My God, Deus, my God. Remate por cima da baliza de Jackson Martínez. Pontapé de baliza para o Rui Patrício. Ui, Adrian perde nas alturas, Nani. Tem Jonathan. Jonathan que substitui Jefferson, vocês sabem pelos motivos. Bruno Carvalho entendeu que deveria castigar Jefferson. E se o entendeu é porque tem motivos para o fazer, amigos. Não tenho dúvidas nenhumas. O presidente do Sporting não é maluco nenhum. Até porque, às vezes até pode parecer maluco, isto é, em algumas aparências assim mais ousadas, mas é o presidente do Sporting que tem todo o direito, amigos. Eu acho que ele não se deve calar, acho que deve continuar. Sei que há muita gente contra ele, até mesmo sportinguistas que não gostam muito da política dele. Olha aqui o perigo. Carrilho. Carrilho, desmarcação para João Mário. Oh my God, Fabiano, João Mário. E Fabiano agarra a bola. Que perigo, grande jogada. Se eles interrompeu aqui o que estava a falar de Bruno Carvalho. Bem, Paulo. Amigo, eu sei que há muita gente que não gosta dele, principalmente os adeptos do Benfica, os adeptos do Porto, odeiam-no. Isso por um lado é bom. E os sportinguistas, porquê que insistem, amigos? Ele está a fazer um excelente trabalho. Não só em termos económicos, em termos de equipa, nós não tínhamos nada, amigos. Nós não tínhamos nada. Estávamos prestes a acabar. Estávamos no zero, a bater na chapa. Vocês, das piores nomes que vocês queiram chamar, amigos. Podem estar muito mal em termos financeiros, em termos de tudo. Futebolísticos, não jogávamos nada. Tínhamos uma equipa que estava balúrdios e que não jogava a bola. Mas é, ele chegou, acabou. Em termos. Olha, cuidado com o perigo. Quaresma está careca, Zé. Cortaram o cabelo ao Quaresma. Olha, Quaresma maluco. Era pé de canto, pois é. Zé. Ele voltou, chegou ao Sporting e tem sido fundamental em termos estruturais, a estruturar a equipa toda. Tanto trabalho, amigos. Se ele fez isto ao Jefferson, se ele meteu-o de parte, epá, se calhar foi, exagerou. Não, amigos, ele achou que devia fazer por bem. Nós temos estado lá dele. Tenho a certeza absoluta que ele quer o melhor para o clube. E se ele fez isso é porque era preciso ser feito. Vamos dar o benefício da dúvida ao nosso presidente, amigos. Jefferson. Ah, tenho a certeza que vai pedir desculpas e vai voltar à equipa brevemente. Mas está, amigos. A gente quer ir sempre para melhor em termos de queremos ganhar sempre mais. Se isto é, se o problema de Jefferson é o ir para um clube, porque ele também já tem 28 anos, é necessário, ele precisa de um contrato em que lhe renda dinheiro para depois estar mais seguro na sua vida, com certeza, e dar uma melhor vida para a sua família. Diz que o Dinamo Kiev tinha um contrato em que ele ia ganhar 4 vezes mais. Está tudo certo, amigos. Qualquer pessoa quer ganhar mais. E o trabalho, e apesar dos clubes terem muita ligação sentimental com os adeptos, não sei o quê. Amigos, ok, mas agora, sair no meio da temporada, sair agora na época de. O Sporting ia ficar com quem? Com Jonathan Silva, que ainda não está bem feito à equipa. O Sporting não podia abdicar. Já abdicou de Maurício. Até foi um excelente negócio para o Sporting. Não podia abdicar do Jefferson. Tinha, pelo menos esta até o final da época. Ele fazia esta época a jogar como tem jogado, marcou o gol ao Benfica, tentado a jogar tão bem. É continuar no final da época a aparecer um contrato se for preciso ainda melhor. É assim que temos que pensar. Se é isto, se está a supor que é isto que aconteceu, porque ninguém sabe, né? Mas não se posta pescada para o ar. Até o presidente ou o jogador dizendo o contrário, a gente vai pensando o que quer, né? Pronto, amigos. Foquem-se, não está lá o Jefferson, está lá o Jonathan Silva. Jogou bem, entrou nervoso na partida, notou-se, mas ele tem qualidade. Isso, eu acho que toda a gente consegue ver isso, que joga, que vê futebol. O Jonathan Silva tem qualidade, ele precisa de experiência, precisa de jogar. E ele, os primeiros 15 minutos do jogo com o Wolfsburg, tremeu bastante. Mas depois fez, acho que foi um dos melhores em campo. Arrancava cruzamentos muito bons, em que não foram aproveitados pelos avançados, pelos médios. Saía bem a jogar, rápido, passe, às vezes não muito seguro, jogava para trás, não arriscava muito, ok. É um jogador de futuro, sem dúvida que há um ano é o titular do Sporting. Se o Jefferson for embora, Jonathan Silva tem capacidade para ser o titular do Sporting. O Sporting vai ter que arranjar para suplente. Como é óbvio, mas desculpem estar amassado aqui com esta situação, mas são questões que preocupam-me.
e eu gosto de falar sobre elas. Entretanto, o jogo tem sido um pouco equilibrado. O Porto também tem causado aqui. O João Mário está tocado. Adrien? Bem, Adrien! Remate! Pé esquerdo! Não está fácil, Nis. Não está nada fácil. Deve haver aqui o primeiro golo. Eu não sei se não subiu a dificuldade de... para o Ouro Classe. Não vos quero estar a mentiras, mas acho que isto já está a Ouro Classe. Não é porque eu já acho que seja muito difícil. Eles no profissional, eles no Ouro Classe é que jogam mais assim, jogam mais tipo posse de bola e não sei o quê, passo para aqui, passo para ali. Em cima deixar isso. Ricardo Quaresma, curto. Mas o Paulo tiver só a passar assim para ganhar. Já repararam nisso, não já? Bora, Sporting. Concentrar mais no jogo, Silvio. William. Ui, ui, Quaresma. Bola para trás, Quaresma. Bola para Jackson. Para o jogo, Sarabi, não? Oh my god, que perigo! Grande oportunidade para o Porto. Minuto 53. Sporting tem que responder. Oh my god. Vem, William. Oh my god. Olha, olha. Bem, Tobias. Porto mais forte. Tobias Figueiredo. Que tem-se revelado um grande central, amigos. Este é outro, amigos. Outro. Tem tudo para vingar ao mais alto nível em Portugal e por aí fora. Sem dúvida alguma, grande central. Grande qualidade de passe, passos de profundidade, tal como o Rojo fazia com o seu pé esquerdo, Tobias faz com o seu pé direito. Eu acho que é ainda melhor que o Rojo. Em termos de qualidade de passe, em termos de rotinas defensivas, está a ganhar, precisa de mais jogos nas pernas. Não tenho dúvida alguma que este vai ser o futuro. Futura dupla de centrais do Sporting. Ai ai! Ai ai! Carrilho, que perigo! Grande defesa de Fabiano! Vai o Porto já para o contra-ataque. Quaresma, bola para Jackson. Jackson para Herrera. Aqui Tobias. Vai Tobias, maluco. Você tem que tirar o João Mário. O João Mário está tocado. Montero. Ah, está sem ela. Já anda a jogar com o João Mário há muito tempo lesionado, não anda? Já devem estar a dizer. Se ele tirar o João Mário, está lá já, maluco. Para, né? Oh my god, Porto conseguiu virar o meio, atenção, muito perigo! Bola para Brahim, exatamente, já não está, não é profissional, isto é outro classe. Olho, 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 gol! Já sabia. Gol do Porto aos 64 minutos, gol de Herrera, se não estou em erro. Substituição, amigos. O João Marco não está aleijado, ele está tocado. Interessa, vamos pôr André Martins. Léo Martins fez um grande jogo contra o Gil Vicente, amigos. Vamos tirar Montero, vamos pôr Slimani. Se calhar a perder precisava de pôr dois avançados, não era, amigos? Deixa cá ver. 4-3-3. Yeah, assim, amigos. Ui, calma, as substituições. Ok, Slimani, Adrien Silva, não, Adrien, vai ficar André Martins e Adrien. Vou tirar o William Carvalho e vou pôr nas costas do Slimani o Tanaka. O que é que acham, amigos? Épico, não? Aqui o golo do Porto, Casemiro, Jackson, Jackson para Herrera e Rui Patrício, sem hipótese alguma. Agora, se só pôr isto ultra atacante, vamos tentar ir buscar este jogo. Não vai ser nada, nada fácil. Tá, Tanaka. E esse passo para Kansas. Oh my god. Danilo, aliviar. Cédric. Vai, Cédric. Cédric também fez um bom jogo contra os alemães da Figa. Slimani. Ui, que corte. Bem. O Porto com Herrera, bola para Jackson. Jackson pede o apoio de Brahim. E vai Brahim, já passou por um. Oh my god.
Vem, Cédric. Tanaka. Adrien. Bola para Nani. Ui, que corte de Danilo. Vem, Tobias. Bola para André Martins. Jesus Christ. Jesus Christ, André Martins, maluco. Bola para Brahim. Brahim para Alexandre, que domínio de bola. Futebol, espetáculo. Este Porto com grande qualidade dos seus jogadores. Adrien. Oh my god, Casemiro, bola para trás. Tobias. Aí, é de calcanhar não, Tobias, maluco. Tanaka, bola para André Martins. Isso, André Martins, já passou por um. Os jogadores não estão a correr, não sei porquê. Tanaka! My god. Estaca-se o pé direito, a bola acabou nas mãos de Fabiano. Ui, ui. Tobias. Mal passe, Tobias. Bem, miúdo. Isso. Adrien. Bola para Tanaka. Tanaka para Nani. Oh my god. Ah, é sério, Sils. Mas não está a correr nada bem, amigos. Não está a correr nada bem. Vamos ver se consigo pelo menos um empate. O que não, não chega para o Sporting, mas é um mal menor. Depois o Benfica tem que jogar na Luz e nessa altura o resultado que se quer, se calhar já não é o mesmo que se queria nesta altura. Logo se vai ver, né, amigos? Alexandro! Oh my god! Bem jogado, Alexandro. Suporte com posse de bola, troca de flanco com uma facilidade imensa. Isso está a ser completamente papado. Parecia que isto não podia estar em profissional. Está numa dificuldade bem acima. Eles com posse de bola inteligentemente, fora de jogo. Queima tempo, Zé. Isto é queima tempo. My god. Jonathan. Oh, nem vai à bola, Nani. Os jogadores não respondem, Zé. Estão cansados, não estão? Oh, olha para isto. Ah, vai que lixado. Este é um jogo não, amigos. Para mim, pelo menos correu-me bastante mal. O Porto bastante melhor. Preciso não conseguir fazer o seu jogo. Oh, o Porto muito bem, de primeira, esquece, esquece, esquece. Ui, está sozinho. Pode acabar pior, e pode acabar pior. Acho que o Sporting está a causar aqui o cansaço, amigos. O Sporting tem uma desculpa, né? Se perder, se empatar, diz que estavam cansados. Ah, estavam cansados. Acho que não é desculpa, amigos. Acho que é difícil. Se o resultado começar a ser negativo, cansaço começa a ser uma desculpa, porque de certeza que as pernas começam a pesar mais e coisa complica-se. Já entrou o Hernani, curto Hernanizito, que veio do Guimarães. Ah, Sorabe, deixa chegar a bola. O Oliveira também está aleijado, está tudo aleijado. Eu não digo, eu sou cansado, acredita. Ah, Adrien, não podes fazer um passo com o UFC de vez em quando? Está feito, 1-0 para o Porto, amigos. Vamos ver se é assim que vai ser o jogo no Dragão. Na realidade, esperemos que não, espero que não. Vamos ver o que é que acontece. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenham gostado dos temas que o Sousa abordou aqui, que se foi lembrando. Não preparo nada, amigos, é tudo de cabeça, é tudo de... acreditem, vocês sabem, amigos, deixem um like se gostaram, escrevam nos comentários em relação aos temas que o Sousa abordou, falem comigo, o Sousa tem todo o prazer em vos responder, e assim, porque isto sem vocês não tinha graça nenhuma. Até à próxima e fui.